Segure a garrafa e a coqueteleira assim. Jogue a garrafa para cima, fazendo esse movimento, trazendo próximo ao corpo aqui pelo lado de dentro. E pegue pegada invertida. Então, de novo, com os dedos vai fazer esse movimento, trazendo a garrafa para cima. Aqui, ó, próximo ao corpo, jogou, pegou a pegada invertida. Agora faça o movimento back to front, jogando a garrafa por trás e pegue. Agora faça de novo esse movimento, só que jogue entre o braço e o corpo. Então vamos lá. Pegou. Agora, ao invés de já pegar a garrafa, dê um tapa nela para que ela mude de direção e depois pegue. Agora faça o movimento over the shoulder, que é jogando a garrafa por trás, passando por cima do ombro. E pegue. Vai fazer esse mesmo movimento, só que um pouco mais rápido, já para pegar a garrafa já pronto, já despejando o líquido. Então, de novo.